Da concertina que se fez a festa da Vindima, numa encosta do Douro, onde socalcos cobertos de vinhas são preponderantes na paisagem. A Vindima tradicional, festa ao som dos relojos e dos cantares, hoje diferente, como quase tudo, com mais de duas décadas. Esta Vindima, apesar de ser no Douro, quase todos os ingredientes são oriundos de Barroso. Arthur e Paula, radicados em França há décadas, contam-nos como tudo aconteceu há 3 anos atrás. Eu tive a menina no mês de agosto de 2011 e não viemos a Portugal no agosto. E então viemos em outubro e eu disse assim ao Arthur, olha, vamos visitar o Douro. E foi assim que visitamos e gostamos e compramos aqui. A gente chegou aqui, gostou desta zona e ficamos por aqui por algum tempo. Agora é só mais este tempo da Vindima, convidar os amigos, a família, e aqui passamos um dia assim. Vimos aqui uma semana prontas para a gente mudar de ideia, para fazer outra coisa, sem estar no dia-a-dia, e é uma semana de férias. Passamos aqui a apanhar as uvas, e com o Sr. Zé, com os amigos, com a família. Ficamos aqui nesta zona, no cantinho aqui, a descansar. Não, nem por isso. Muitos litros de vinho sim, mas trabalho pouco. Isso trabalho é fácil, não é? É uma coisa fácil. Não há muito trabalho. Isto é mais férias que trabalho. Só que é um prazer para toda a gente, não é? É um prazer. Enquanto podemos, vamos ficar aqui. Se calhar mesmo vir morar aqui, evitar aqui um dia deste, um dia mais tarde. Mesmo se os filhos não virão para aqui, mas nós é o nosso... Pronto, já é o nosso sonho que estamos a realizar. De uma vez que podemos, calhou assim. É o nosso sonho. Um sonho de criança que depois de algumas visitas... O Douro foi mesmo a paragem. Ao tempo de criança, gostava das vinhas, desta natureza. Pronto, e houve uma altura que fui em França, em sítios de Beaune, visitar outros vinhos, conhecer outras coisas. Mas não é fácil, não é? Porque é um mundo diferente, para entrar dentro não é fácil. E aqui encontrei uma pessoa que nos ajudaram, o Sr. Zé, e podemos fazer o nosso vinho e a nossa aventura, verá? Fazemos a nossa aventura aqui em Portugal ou lugar do outro lado qualquer. E agora aqui passamos o nosso tempo, vimos aqui o mês de agosto, nas vendimas, e na poda, na azeitona, 157 litros de azeite que fizemos. É assim, é uma aventura, é a vida. A disposição e harmonia entre os presentes está omnipresente. A amizade e família é a principal adrenalina para uma reunião assim. Só isso justifica a vinda de pessoas de vários países da Europa. Somente para viver estes momentos únicos numa das mais bonitas regiões de Portugal. Eu cheguei aqui hoje de manhã, é uma festa de amizade e com muito orgulho estou aqui e gosto muito de estar aqui e é um prazer estar com os amigos, é um dia de festa. Cheguei hoje de manhã e já vou amanhã à noite, só para passar um bocadinho de tempo com os amigos e beber uns copos. Foi o meu homem que quis-me de cá trazer e estou muito contente e tenho muito prazer de cá estar aqui no Douro com a família de Dias, não é? Com o Arthur, com a Paula, com a família toda. Vai lá, e foi muito bonito, foi um dia muito lindo, mas já vou embora amanhã. Nós chegamos da França de propósito,
para esta festa. Chegamos hoje de manhã, já vamos embora amanhã. E é um prazer, é uma festa. E é, primeira vez. E gostamos. E foi um prazer. Vá lá. É lindo. E voltamos para o ano. Vá lá. Mas ainda não acabou a brincadeira. Não. Ainda mais, amanhã. Para fazer um pouco de tudo. Para bandimarmos, comermos, bebermos. Embrachámonos. É fazer uma borguinha, que isto é uma coisa que nos promove bastante com o coração e fazemos isto por amor. Temos aqui pessoas amigas, temos familiares e somos todos amigos. Viemos a propósito da Suíça para participar nesta festa que tanto nos orgulha, que é tudo uma família. Nós fazemos isto com muita amizade e muito carinho. Além daquelas pessoas que nos rodeiam e nos ajudam, também nós participamos com isso. Agora queria mandar um abraço para toda a família que deixei na Suíça, para as minhas filhas, para a minha mulher e todo o resto da minha família, que também tenho em Lamas. Um grande abraço para todos. A satisfação reina por todo o lado. Os transmontanos marcam forte presença e agradecem o fim de semana longe de casa, cheio de energia positiva. Acho que isto é muito bonito. É uma região muito bonita, gosto muito, só atrás dos montes, mas gosto muito aqui do Douro. Já é o terceiro ano, segundo ano que venho para aqui e adoro estar aqui. Mas com a família, porque isto é tudo família e é muito bonito. Mas a nossa é melhor, não é? Depende, na situação em que encontramos. Exatamente. Na colheita aqui é melhor, não é? Aqui é muito melhor, muito mais bonito. É um dia que espaça em beleza e tenho muito a agradecer ao meu cunhado. Tem sido muito bom, todos os dois anos que para aqui venho, tem sido uma maravilha. E muito agradecê-lo e que Deus lhe dê muitos anos de vida e muita saúde. E a nós para também. Continuarmos aqui a vir todos os anos e todos em família. Claro. Acho muito bonito, principalmente estarem aqui os de Monte Alegre todos, aqui os Barrosões, a ajudar aqui uma pessoa amiga, que realmente, de facto, é uma coisa muito animativa. Acho... E que realmente, como está aqui este grupo folclórico, portanto, é uma coisa que anima muito. E a Vendima terminou, estou muito contente. E é bonito, principalmente, não é? Com os amigos, todos aqui a trabalharmos, a fazermos os nossos possíveis. Isto é, um fim de semana passado fora de casa, é muito bonito aqui no Douro. E assim, tudo, né? Junto e tudo. Tudo é, junto, é? Muito bem. Tudo com os amigos também, principalmente com o nosso grupo de paredes. Exatamente. Do Rio. E assim. Paredes e Trabaços. E paredes e Trabaços. E uma animação muito grande. E vamos ter uma festa muito maior ainda. Estamos ali a já assar um javali, vá! Foi o que você apanhou no laço, não? Quase, quase! Isto é muito bom e muito bonito. E é bonito. Olha, só basta ver. Não. E agora com as concertinas a animar isto é muito bonito. E lamas e fervidelas, e veio o arroz. Paulo Magalhães, amigo da família, realça o patriotismo de Artur em ter a preocupação de passar uma boa imagem do país natal. Bonito de ver que uma pessoa que está lá fora não esquece as raízes. O Sr. Artur não é cá do Douro, mas opa, é lindo ver que alguém ganha lá fora para investir aqui no nosso Portugal. Fazer um bocadinho por isto e se calhar dão mais valor às pessoas que estão lá fora ao nosso próprio país do que nós mesmos que estamos cá todos os dias e para além não só disso, é uma pessoa que tem 15 pessoas minhas a trabalhar lá com ele, quer dizer, é uma pessoa que é responsável por 15 famílias portuguesas, que os maridos estão a trabalhar lá fora, as esposas estão cá em Portugal, os filhos, quer dizer, pá, há que louvar muito esta gente que faz alguma coisa lá fora por nós. E no fundo divulga e o Sr. Artur é uma pessoa com muitos conhecimentos lá fora, na zona onde trabalha, é uma pessoa que não se cansa de falar de Portugal, é uma pessoa que sei que já trouxe cá muita gente ao Douro, pessoas que nem faziam a mínima noção que o Douro que existia e é engraçado que cada vez que chegamos lá acima neste momento falam-nos de Portugal com os olhos a sorrir, com todos orgulhosos do nosso país que é bonito. Tenho pequenas coisas, pequenos factos que nós no nosso dia-a-dia não damos conta de nos dizerem que em Portugal pode-se respirar. Inclusive um cliente que vem comigo a um restaurante e come uma salada de tomate e me diz que o tomate sabe a tomate, opá, nós próprios é que temos que saber dar valor a Portugal. E há de louvar estas situações de pessoas como o Sr. Artur, que não esquece o país. E trabalha lá fora muito, muito, que é a primeira pessoa que eu vejo a chegar ao trabalho e a última a sair. E tudo o que ganha faz questão de preservar as nossas tradições e o que nós temos de bom. E divulga-nos lá fora, que eu acho que é de louvar esta gente.
o segundo pai de Artur, como ele o adjetiva, ficou também muito grato com a amizade que nutre entre eles. Sublinha a seriedade existente na relação. Todas as pessoas devem de agradecer em ter vindo assim uma pessoa desta maneira, investir aqui, e eu conheci-o assim por acaso e estou contente em estar a colaborar com ele, e espero que isto dure por muitos anos, espero que tenha saúde para o atender, e faço isto com todo o amor e com toda a dedicação e carinho que tenho por ele. Uma festa destas, há poucas. Não é só ele, é todas as pessoas que o rodeiam, familiares e amigos, estão à festa que ele faz. E uma festa que não pode fazer no Monte Alegre, que não pode. Não pode, porque não há lá disto. Não é, não dá igual. Não há lá disto. Mas é bom. São pessoas espetaculares. Pessoas amigas do seu amigo e de fazer festa, não há como eles. E até para trabalhar, isto não há, é um espetáculo. Tanto faz trabalho como tudo, não é? E também não esquecendo, comer e beber. Com respeito ao Sr. Artur, é uma pessoa que até me comove, é uma pessoa formidável. Exatamente, muito obrigado, Sr. José. É uma pessoa o chefe do vinho. Séria. Você é o chefe do vinho. Mas também deu com uma pessoa séria aqui para tratar exatamente destas coisas. É isso, por isso que nós falamos consigo. E também não era fácil de encontrar uma pessoa séria como você. Encontrar uma pessoa assim, que soubesse tratar da cultura, das vinhas, das obras, fazer vinhos. Não era fácil encontrar uma pessoa como o ele. O problema não é esse, é que ele queria que para de quedas e encontrou a casa certa, foi ou não foi? Foi. Diga-lhe a verdade. Isso encontrou. Pode estar garantido. Isso nós sabemos também. E pronto, e muito obrigado. E você está contigo, nós também. Família Dias, valorizando o presente e com uma janela aberta para o futuro, dado o facto de o Douro ser das zonas mais procuradas do norte de Portugal. Dá muita felicidade, sobretudo para reunir a família. Reunir a família, os amigos, é muito importante. Sobretudo que estamos numa família um bocado separada e tal, uns em cada lado. E isto faz-nos reunir. Isto faz mesmo reunir a família? É, por enquanto ainda só é um princípio, mas espero bem que vai chegar a um negócio bom. E vamos ver, todos os anos é uma festa, cada vez é com mais intenção e está tudo bom. A potencialidade da região tem vindo a crescer e daí uma miragem para o mundo. O dia foi de festa, com trabalho, com concertinas, boa comida e com ótimo vinho. Como não poderia deixar de ser, com muita uva. Para 2015, há mais. Que o São Pedro orquestre a meteorologia ao ritmo do fruto que dá o sangue de Cristo e teremos uma boa colheita. Ora no vinho, ora na amizade e confraternização entre os povos. A vida é assim e viva Barroso, terra do gado!